Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Santander Unlimited. Santander Unlimited, Visa e Mastercard Black juntos, os dois maiores cartões do Brasil, agora aqui em minhas mãos, para fazer para você um box aqui para vocês conhecerem os cartões Unlimited, Mastercard Black e Visa Infinity, os maiores cartões do Brasil aqui dentro destas caixinhas, e eu vou mostrar para vocês aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal do Cartões de Crédito Alta Renda. Eu estou aqui hoje para recomendar demais o canal do Leandro Vieira para que vocês façam parte do canal, façam parte da comunidade, se inscrevam como membros. Vocês só têm a ganhar com isso. Altas dicas, altos macetes, dicas realmente valiosas de como interagir com as instituições financeiras para que vocês consigam, assim como eu, no final das contas, o seu cartão de crédito alta renda. Gente, já temos um vídeo mostrando para vocês sobre o cartão Mastercard Black Unlimited Santander, um dos maiores cartões do Brasil. E agora a bandeira Visa Infinity Unlimited também contempla aqui os cartões do grupo Santander. Os maiores cartões da bandeira Mastercard Black e Visa estão nas mãos do Banco Santander, tá certo? Eu vou explicar para vocês passo a passo sobre esses cartões. Lembrando que este cartão, o Mastercard Black e o Unlimited, ele vem acompanhado com este cartão aqui, esse prateado, onde eu vou explicar a situação dele a partir de agora. Somos o primeiro canal do YouTube do Brasil a trazer a informação completa sobre esta segunda bandeira, o dublê do cartão Black. Vou explicar para vocês, tá? Então, fica ligadinho que eu vou explicar o que aconteceu com essa bandeira do Santander, tá ok? Como eu já falei do Santander Mastercard Black, eu vou focar para vocês na bandeira Visa, tá? Que seria então o Visa Infinity Santander. E ele já vem com a tecnologia contactless por aproximação. Gente, quando você solicita esse cartão, ele vem neste kit aqui. Então, todos os cartões que eu solicitei, tá? Vieram nesse kit. Vem escrito isso que vocês estão vendo aí, tá? Chegou o seu cartão Santander Unlimited. Um mundo exclusivo sem limites para você. Seja bem-vindo. E aí, quando você puxa essa fitinha aqui, você vai encontrar aqui dentro o material, né, do seu cartão. Então, aqui dentro vem o prospecto do cartão e aqui as informações do seu cartão Visa Infinity e o Limit. Sem limites, usando esse cartão, você vai ganhar então 2,2 pontos por dólar gasto com esse cartão. Você também tem direito a alguns benefícios exclusivos do cartão, conforme eu estou mostrando na tela do vídeo. Proteção de compra, seguro de atraso, cancelamento de viagem, seguro atraso, extravio de bagagem, indenização de despesas médicas, seguro de aluguel de automóveis, garantia estendida, serviços emergenciais, certificado de Shein, proteção de roubo e assalto em caixas eletrônicos, concierge. Estes são alguns dos benefícios do Visa Infinity. Agora, o benefício do cartão com o Santander. Com esse cartão, você ganha meia entrada nos cinemas Cinépolis, parceiro do Santander, e também Teatro do Santander. A cada um dólar gasto, ganha 2,2 pontos. Você tem acesso ilimitado às salas VIPs junto ao programa Lounge Key, tanto para voos nacionais quanto para voos internacionais. Então, você tem direito a voo nacional, voo internacional, entrando em sala VIP junto ao programa Lounge Key. Tanto o titular quanto os adicionais, você paga zero, ou seja, é de graça, é ilimitado todos os acessos para o adicional e também para os dependentes. Os convidados são oito acessos grátis para convidados por ano, junto aos cartões Santander, Unlimited, Visa Infinity. Lembrando que se você tiver o Visa Infinity e o Mastercard Black, eles são cartões com bandeiras diferentes, você então tem o dobro de benefícios com esse cartão. Oito para o Visa Infinity, oito para o Mastercard Black, tá ok? A contagem para os convidados começa então a partir do dia 1º de janeiro a 31 de dezembro, onde fecha o ciclo e começa de novo no próximo ano a contagem para os oito convidados dos seus cartões, tá ok? Você tem direito para cada cartão até sete adicionais
grátis. Você não vai pagar nada, exatamente. Se você tem o Mastercard Black, 7 adicionais grátis. Se tem o Visa Infinity, 7 adicionais grátis também. Para você ficar livre da anuidade do cartão, se você gastar 40 mil reais por mês, você fica livre da anuidade do cartão. Se o seu cartão não for cartão unificado, ou seja, eu tenho o Visa Infinity e tenho o Mastercard Black e os meus cartões não são unificados, Leandro. Eu pago a anuidade dos dois. Então, você teria que gastar 40 mil no Black e 40 mil no Infinity para ficar livre da anuidade. Se o seu cartão for unificado, ou seja, você tem as duas bandeiras e você gastando 40 mil reais em qualquer um dos cartões, você fica livre da anuidade do cartão também. Anuidade do cartão, 12 parcelas de 100 reais, R$ 1.200 parcelado em 12 vezes de 100 reais. Como eu falei para vocês, para ficar livre dessa anuidade, precisa gastar 40 mil reais por mês usando este cartão e assim você fica livre dessas parcelas de 100 reais por mês, junto ao cartão Infinity. Se você tem o cartão Mastercard Black e o Visa Infinity, de novo, e ele não é unificado, você irá pagar então duas anuidades, 100 nesse, 1.200 aqui, 1.200 ali, tá ok? Agora eu quero falar sobre esse cartão. Esse cartão é um cartão dublê do cartão origem, ou seja, este cartão que vocês estão vendo prata, que parece um Platinum, que não é, é a versão espelho do cartão Mastercard Black Unlimited, tá ok? E por que eu tenho esse e não tenho esse? Porque a partir do mês de junho, agora de 2020, o Santander descontinuou este cartão. Ou seja, quem tem este cartão com a validade até 2028, que é o meu caso, eu vou manter esse cartão. Se eu perder esse cartão, eu continuo recebendo até a data de validade deste cartão, certo? Para os novos pedidos dos cartões, não vem mais este cartão. Ou seja, tanto pedindo pela central quanto pelo seu gerente na agência, você não terá mais o dublê do seu cartão origem, tá? Então, o Mastercard Black, ele tem, vocês estão vendo que eu tenho ele aqui, baseado ao pedido anterior ao mês de junho. Quem solicitou esse cartão agora por esses dias, como é o meu caso, vocês irão receber desta forma, apenas o Visa Infinity Unlimited ou apenas o Mastercard Unlimited sem a cópia dublê, sem o cartão de origem. Leandro, para que serve esse cartão? Servia, e serve para quem tem, logicamente, imaginem vocês indo em um lugar que vocês acham que é perigoso e que não é interessante levar o cartão Black junto com vocês, porque a pessoa que vai ver fala, nossa, é sem limite, vamos pegar ele que vão estourar o cartão. Não, esse cartão já é mais discreto. Vocês estão vendo? É um cartão simples, prata, como todo mundo tem aí, e aí ele perde então o charme de ter um cartão como esse, tá? Esse é um cartão de segurança, na verdade. Para você entrar em alguns lugares que você acha que é mais perigoso, leva esse cartão então para poder disfarçar. Seria exatamente isso que esse cartão tinha, né, e tem, até então para quem tem ele, para ser usado este cartão, tá bom? Então, quem tem, tem. Quem não tem, amém. Quem tem, vai continuar com ele até a data do vencimento. Quem não tem, vai receber apenas este cartão. Leandro, como eu faço para ter esses cartões Santander Unlimited? Vamos lá. Se você tem uma renda cadastrada de 40 mil reais no sistema do Banco Santander, tanto pelo gerente ou pelo ON, e você tem um cartão Infinity com limite mínimo de 3 mil reais, você já pode solicitar pela central de atendimento, através do 4004-3535, upgrade para o seu cartão Visa Infinity Unlimited a partir de 3 mil de limite, desde que você tenha uma renda cadastrada superior a 40 mil reais. Se você tem um Mastercard Black, um cartão aí Platinum ou Unique com um limite aí de 20 mil reais e uma renda de 40 mil, você também pode fazer a transformação upgrade para o seu cartão Santander Unlimited. Leandro, quando eu me transformo em Unlimited, o meu limite vai mudar? Se você, por conta própria, fez o upgrade do cartão, o limite permanece o mesmo do cartão origem. Ou seja, eu tinha um Visa Infinity Unique e meu limite era 3 mil reais e eu pedi para transformar ele em Unlimited. Fizeram a transformação, o meu limite será então 3 mil reais. Leandro, eu solicitei pelo meu gerente e o meu gerente ele conseguiu uma transformação num cartão, ele fez um novo pedido de um cartão para mim que eu não tinha. Eu tinha a bandeira Mastercard e ele pediu um Visa Infinity. Neste caso, ele pode fazer a unificação dos limites e aí você vai ter um limite maior, com certeza. Geralmente, os limites que estão sendo tombados aqui no canal é de 80 a 90 mil reais para esses cartões Santander Unlimited.
Apesar dele não mostrar o limite pré-estabelecido no sistema, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo, ele tem sim o limite escondido, tá ok? E os pontos, Leandro? Os pontos dos cartões nunca expiram, ou seja, você ganha 2.2 a cada dólar gasto, os pontos nunca expiram e você também pode usar os pontos do Esfera para bater o valor da anuidade, viu? Você pode negociar lá no Esfera também. E lembrando que esses cartões são um dos maiores cartões do Brasil e estão na mão do Santander, tá ok? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então! Abraço de hoje vai para todos os nossos amigos aí do canal, do grupo WhatsApp, Black Card Luxo. Grande abraço para todos vocês, meus amigos. Tá uma renca de gente lá com esse cartão aí também, viu? O pessoal aí dos nossos membros, todos os membros do canal, um grande abraço para todos vocês, viu? Ó, os nossos inscritos, são mais de 460 mil inscritos. Meu muito obrigado pelo carinho de todos vocês, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.